так ждала, ждала тебя. С тобой мы навсегда. Mas porque já é a segunda vez que me equipe e elas acreditam em mim, é a segunda vez que eu decepciono elas. Hoje foi o dia inteiro aqui, né? E desde a primeira vez eu tô me dedicando ao máximo pra não estar aqui e passar por essa situação. Estratégia, gente. Que a gente tá perto da final e a gente já dormiu metade do programa aqui. E ainda assim, o nosso desempenho é muito bom. O que prova por A mais B com o fodástico que a gente é. Não tem como. Ai, eu sou muito exagerado, puta que pariu. Good morning, people! Enfim, chegamos na nossa segunda edição do Queer Fire. Vocês estão ansiosos para conhecer os participantes? Vamos lá conhecer eles?